Oi, minhas lindas! Vou gravar um vlog pra vocês do meu dia hoje. E eu já comecei esse vlog cedo. Agora são 9h30 da manhã. Ainda estou em serviço, ainda estou trabalhando. Vou fazer coisa na rua. Mas na hora do almoço, eu vou buscar a minha irmã na escola. O meu patrão é o meu pai, tá? Então hoje ele mandou eu ir buscar a minha irmã na escola, dar almoço pra ela. Aí à tarde eu tenho compromisso, vou levá-la também e vou mostrar tudo pra vocês, já que vai ser, né, um pouquinho diferente. Então espero que vocês gostem. Vou trabalhar mais um pouquinho e a hora que eu for buscar ela, eu gravo mais pra vocês, tá bom? Acabei de pegar a Amanda na escola. Dá oi, Amanda. Cadê você? E os meus pais. A minha mãe acabou de me ligar. Ela falou que. Ai, que barulho. Liga o ar. Então, minha mãe falou que não deu pra ir pro compromisso que eles iam. E então ela vai almoçar. Vamos almoçar todos juntos. Eu vou pro restaurante agora então com a Amanda pra gente almoçar. Agora é 10 pro meio-dia. E aí, eu mostro pra vocês nosso almoço. Chegamos aqui no lugar que vamos almoçar. Olha como é bonito aqui. E eu acho que meus pais não chegou ainda. Agora esperar. Que ninguém era que eu cheguei, né? E eu, igual, foi na loja, passou lá. Será que tá bem em favor dele? Voltei. Depois que eu cheguei em casa, eu dormi meia horinha porque eu tava com sono. Aí já acordei, tomei um banho e agora vou escovar os dentes para começar a me arrumar. Passei o batom, tô com um leve arrependimento, porque eu só passo lip tint, né? E, gente, não falei pra vocês, né, o que que eu tô indo fazer. Vou passar aqui essa sombrinha marronzinha, ó. Eu tô indo tirar foto pra um sorteio que eu e mais duas pessoas vamos fazer pra vocês. Ai, vou tirar esse batom, não adianta. Ai... Minha boca até já ficou vermelha de tirar o batom. Aí eu vou passar o lip tint pra eu me sentir melhor, sabe? Que eu tenho que me sentir bem com a maquiagem, certo? Nossa senhora, a boca ficou vermelha, hein? Ai, agora sim, nossa, que alívio. Agora sou eu. Vou passar a gloss. Gente, a força deu até uma apagada, sabe? Mas já voltou. Agora eu vou escolher minha roupa, que é a parte mais difícil pra mim. Eu vou colocar esse cintinho aqui. Ele tá grande pra mim, ó. Daí eu tenho que fazer uns truques aqui pra dar certo. Coloquei um brinquinho bem delicadinho. Colar, eu não tenho muito colar dourado, sabe? Então não vou colocar. E aí vou passar perfume. Gente, é raro passar perfume.
E vou passar creme nas minhas pernas porque tá tudo branco. Ó, vou passar isso daqui. Eu tava lendo mensagem que chegou ali na notificação. Vou levar essa bolsa aqui. Agora eu tenho que colocar as coisas dentro. A penteadeira tá assim. Não vai dar tempo de arrumar. Quando voltar, eu arrumo. Então, ó, vou desligar a luz. Desligar o ventilador. Olhem só que chuva. Não para de trovejar. Mas vamos lá, né? E eu saí de chinela ainda. Nossa, na chuva. Meu Deus do céu. Eu tô precisando de uma sapatilha. Eu só tenho uma preta e eu achei que não ia combinar, mas devia ter colocado, né? Mas vamos lá, né, com Deus. Eu quero a minha mãe! A chave caiu na água e, tipo, é alarme, né? Tomara que não estrague, mas eu já abri o carro e foi normal. Ela, a pessoa quer gravar tudo ao mesmo tempo, né, com a chuva. Mas eu tenho que mostrar pra vocês, né, a realidade é assim, deixa eu ver, ó. Tá funcionando. Tudo certo. Gente, estamos montando o espaço aqui que vamos tirar foto pro sorteio. Pode ficar à vontade, gente. Ó, as meninas, dão um oi. Oi. Eu vou colocar o Instagram delas aí também pra vocês seguirem. Ó, como que tá ficando. Já acabamos de fazer tudo aqui. Já soltei o sorteio, tá, gente? Vão lá participar do meu perfil, ó. Tá aqui as makes. E aqui colar, brinco. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu peguei, ó. Uma sombra líquida da Mari Saad. Deixa eu abrir pra mostrar, calma aí. Ó, essa daqui, bem brilhante, na cor rosé. E eu peguei uma máscara dessa daqui, ó, que eu já usei uma vez. Que é hidratante, muito boa. Também peguei uma. Ops. Já estou indo embora, acabamos. Acabei de chegar em casa, troquei de roupa. E agora eu vou tomar um remédio pra enxaqueca. Eu tô com dor de enxaqueca. Foi logo quando eu cheguei lá na loja. Então eu tô com essa dor já faz tempo. Nossa, não tô aguentando, dói muito. E aí vou tomar aqui o remédio pra ver se melhora logo. Que eu tenho... Tenho que dar uma arrumadinha na casa e fazer janta, né? E eu queria muito fazer live, sabe, no Instagram. Vamos ver se eu consigo. O Gustavo foi na casa dos pais dele. Minha dor na cabeça passou, agora estou fazendo a janta, que vai ser macarrão. Eu tive que misturar esses dois tipos porque era o que tinha, sabe? Tinha um pouquinho de cada um. Aí aqui tá a cebola... Tomate, coloquei agora um molho, coloquei dois, tá? Ó, dois. Aqui eu piquei tomate pra jogar, mas eu vou jogar por último pra ele não desmanchar, que eu quero comer os pedaços. E agora eu vou temperar, já coloquei sal. Vou colocar esse tempero aqui, que chama Edu Guedes. Tá bom. E um pouquinho de pimenta calabresa, que eu gosto. E só. Deixa eu mexer. Vou experimentar pra ver se tá bom. Essa é a nossa janta de hoje. Fiz bem rapidão. Ficou assim. Já vou me despedir de vocês antes de eu começar a comer, porque já cheguei no meu limite hoje, estou muito cansada. E aí, quando eu acabar de comer, eu vou estar mais assim ainda, ó. Então, já vou me despedir por aqui. Esse foi o meu dia, espero que vocês tenham gostado. Tem que estender a roupa, mas eu acho que o Gustavo vai estender pra mim, né, meu querido? Eu não. Por que você tá sentada aí? Eu quero ficar excluído. Não, vamos comer aqui. Mas então é isso, quem gostou do vídeo, curte aí, se inscreve no canal que não é inscrito e me sigam lá no Instagram, o link do meu Instagram vai estar na descrição do vídeo, tá bom? E não esqueçam de participar do sorteio. Um super beijo e até o próximo vídeo.